Antes de venir como el justo juez, vengo como el rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caminha a vontade de Deus, seja pequeno, seja simples. Caminha a vontade de Deus, seja pequeno, seja simples. Livro do Céu, capítulo 3. 20 de maio de 1900. Todas as coisas têm início do nada, necessidade do repouso e do silêncio interior. Esse trecho ele me marcou muito. Eu coloquei como proposta eu viver o silêncio, falar baixinho e contemplar, né? Cada vez eu tento viver algo com meus filhos, né? Que eu vejo que eles precisam e que eu preciso também me educar. Educar nas minhas vontades e me educar também enquanto pessoa, né? E teve um tempo para trás, eu falei sobre saber esperar, né? Que paciência é saber esperar. Aí falei com eles durante a semana. E nesses tempos agora, eu estou falando sobre silêncio, falar baixinho e contemplar. Porque todos aqui, nós somos muito falantes e falamos alto. Então, para educar também, né? E nesses dias eu coloquei como tema da catequese, na hora do café da manhã, na hora dos momentos na mesa. Aí eu até escrevi no caderno, eu colei um caderno na mesa, escrevi catequese, na mesa não, na parede, perto da mesa. E escrevi, fazer a vontade de Deus, né? Ensinar as crianças a fazer a vontade de Deus e eu também buscar fazer a vontade de Deus. Em todo momento, né? Porque assim, o que é fazer a vontade de Deus? Né? É renunciar à vontade própria, né? Estar atento àquilo que Deus quer, né? Então, é o que eu tenho buscado viver nesses tempos para colocar ordem também, né? E o silêncio, né? A gente costuma ser muito agitado, né? Liga a televisão, liga uma música, mexe no WhatsApp, a gente não consegue contemplar. Aí eu coloquei um quadro do presépio da Sagrada Família, né? E os Reis Magos. É um ícone. E falei com as crianças para hoje contemplar o ícone em silêncio, né? Porque contemplar para mim é ficar em silêncio e olhar, né? Então, eu coloquei o ícone, aí as crianças estão olhando e eu pedi para cada um na mesa falar, né? O que chamou a atenção, assim, no ícone, né? Tem São José, Nossa Senhora, o burrinho, o anjo, os Reis Magos, né? E a Mariana falou que chamou a atenção, foi... o manto de Nossa Senhora. O que me chamou a atenção foi o olhar de Nossa Senhora no olhar de Jesus e o sorriso dela. O do meu marido foi a estrela, porque ele falou que devemos ser estrela para guiar as pessoas até Jesus. E o Pedro falou que é ovelhinha porque é fofinha. Então foi um momento assim, né? Da gente ali sentado, conversar, né? Propor um diálogo ali, foi muito interessante. Aí eu me deparei hoje com um trecho, né? Que eu deveria ter meditado ontem. Mas assim, tudo tem um propósito, né? E esse trecho falando, né?
sobre o que eu pude experimentar e o que eu tô buscando viver essa semana. E pega pra mim, por favor, caiu no chão, mas a mamãe, no chão aí, nessa parte tá limpo. E eu coloquei também uma imagem das crianças da África com fome. Pega, por favor, Pedro. Obrigada. As crianças da África com fome. E ensinando para as crianças, né, que não pode deixar comida, desperdiçar, né? Tem muita criança passando fome. Aí, a Mariana falou, hoje eu perguntei para ela, o que é fazer a vontade de Deus? Aí eu achei muito bonito, porque a Mariana falou que é dar o papá para as crianças da foto que está colada ali. Isso é fazer a vontade de Deus. Dar alimento aos pobres, né? E ela falou, dar papá para eles, que eles estão com fome, dar roupa, porque eles estão sem blusa, né? E a figura aparece os ossos deles. Então, assim, eu tô buscando ensinar para elas, mas quem tá aprendendo primeiramente sou eu. Porque eu falo alto, eu não consigo viver o silêncio no dia a dia. Então, tá me ajudando a buscar essa virtude, né, de ser mais silenciosa. Então, ensinando para eles, eu tô aprendendo também. Né? Eles estão assistindo, ele tá falando aqui que ele não tem mamãe. É que eu coloquei o filme, o meu marido pôs para eles, né? O filme Marcelino Pão e Vinho, pela manhã. Aí o Pedro pediu para ver de novo agora à tarde. Marcelino Pão e Vinho, é muito bonito, eu lembro quando eu assisti, quando eu era criança. É isso, né? Então buscar a vivência, né? Buscar vivenciar os trechos, ou quando ler, perceber que aquele trecho de alguma forma fez parte do dia a dia, né? Então, para mim, experiência de poder ler esse trecho hoje. Livro do Céu, volume 3, 21 de maio de 1900. O estado mais sublime é desfazer o nosso querer. O estado mais sublime é desfazer o nosso querer. Buscar o querer de Deus e viver na sua vontade. É justamente isso, né? Depois da música que a Ruth cantou, né? Caminhe na vontade de Deus, seja pequeno, seja simples. Aí eu preguei a frase aqui na parede para catequese com as crianças, que é fazer a vontade de Deus. Eu achei tão bonita, a Mariana falou que fazer a vontade de Deus é dar o alimento, né, para aqueles que precisam, fazer a vontade de Deus. Aí meu marido falou com eles, explicou para eles algumas coisas. Então, assim, e é isso, né? Os trechos estão vindo de encontro ao que eu tenho experimentado nestes tempos e querendo viver, né? Junto à música que a Ruth compôs, o refrão, né? Então, assim, o mais sublime é desfazer o nosso querer e viver na vontade de Deus. Esse é biscoito Pit Stop Pão na Chapa. Tá aberto? Esse não, esse daqui está aberto. Mas está um pouquinho. Pode tentar abrir. Mãe, deixa. Eu deixei um biscoito aqui para eles na mesa, para que na hora que eles quisessem comer, né? Não é para comer lá na sala, não. É para comer aqui, tá? Não pode comer lá, não, tá, filha? É aqui. Tá vendo? Então, assim, vocês já foram passear hoje na praça, não foram? Então é isso. Não cansou de passear, né, filha? Então é isso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.